Salve rapaziada, tudo bom com vocês? É galera, saiu aí oficial o trailer do passe de batalha da nona temporada. E aí vocês deixam no comentário se vocês curtiram ou não. Afinal, eu acho que a nona temporada vai ser muito da hora. Eu ia postar todas as novidades da nona temporada, mas eu acabei pegando pneumonia. E aí eu fiquei bastante tempo aí, né galera? A base do antibiótico, então eu não consegui aí estar tá postando tudo que ia chegar na temporada mas agora eu já estou bem melhor e vou atualizar aí todo mundo de todas as novidades. Mas bora ver aqui o trailer do passe de batalha da nona temporada. Primeiro vamos começar aqui com essa Type 63 muito irada que é a nova arma e o personagem do Lazarus que parece um personagem de roleta que veio naquela CBR4 Ameba. Então a gente vai ter um personagem estilo de roleta Basicamente no passe, olha que da hora, que é o Lazarus. E aí, ó, em seguida dá para ver o Lazarus ali do lado, parece um robô meio zumbi, e o outro personagem ali do lado que já vai mostrar em seguida, que é exatamente ali, ó, tem a Venom, né, que é a ar com a skin da Venom, e o personagem se chama Thomas, é um personagem bem da hora, verde, é aquela pegada de zumbi, né, galera? Os zumbi vão voltar e tudo mais, já voltou, na verdade. Então, tá meio com aquela pegada apocalíptica. A pegada de zumbi, de zombies. Adiantando aqui, ó. Cara, esse é um dos que eu mais gostei. Que é Alice Anjo da Morte. Só que é um ET. Mano, a gente vai ter um ET no passe de batalha, cara. Olha que da hora, mano. Pra mim, é questão de gosto. Mas, mano, a gente vai ter um ET no passe, cara. Então, pra mim, é o um personagem mais da hora. E nem parece a Alice Anjo da Morte. É um ET, literalmente, cara. E ali a gente tem a high-tech, também bem da hora, bem show de bola, como vocês podem ver. Adiantando mais para cá, né? Ó, mostra melhor os personagens. E aqui a gente tem também a Vanguard com a PDW57. Cara, essa skin de roxo com dourado até que combinou. Particularmente aí, até que eu achei legal. E particularmente curti bastante, galera. Achei legal essa skin aí da Vanguard. Adiantando mais um pouquinho aqui, ó. O Tiro ele tá comendo tal. O Lázaro, como você pode ver, ó. Dá para ver bem legal a skin dele, ó. Muito da hora. Cara, o um olho de zumbi e tal. Em seguida vem ali, né, o Thomas. Vem aquela pegada apocalíptica também. Como vocês podem ver, ó. A skin dele mais de longe assim, ó. Andando bem devagarinho. E aqui também, ó, galera. Tem o Constanze. Lembrando que um deles é passe de batalha de assinatura mensal. Então. Quatro personagens no passe, e o outro personagem com a arma, passe de batalha de assinatura mensal. Aqui a gente tem a constance junto com a gbr A3, como vocês podem ver. E assim, tá uma skin meio de piloto, ao mesmo tempo apocalíptica, ao mesmo tempo de guerra, particularmente até que tá maneira. Adiantando aqui, ó, beleza, o tiro comendo, o Lazarus tá ali com o Thomas ali, tal, tá, bem da hora, como vocês podem ver, ó. A skin do ET, que é a que eu mais achei da hora. E aí, ó, como vocês podem ver, a gente vai ter o personagem do ET: que É a Alice Anjo da Morte, O Lazarus, Thomas e A Vanguard. E o passo de, de assinatura mensal vai ser a Constanza, que é a última que eu mostrei, que é tipo um piloto. Cara, achei bem legal. Então, vou até dar um zoom depois pra mostrar melhor para vocês o ET. Cara, mas muito da hora. E o passe que vai voltar, eu já tinha comentado um bom tempo atrás, que seria o T-Hiat. Que por sinal ele já voltou e vai voltar de novo. Os passe no cofre do passe de batalha, às vezes tá voltando até duas vezes, né, galera? Então é legal, mas tá voltando várias vezes aí. Agora eu vou voltar aqui no ET, que foi o que eu mais achei da hora. Vou passar aqui, ó, e vou voltar no ET. Cara, esse ET, mano, tá muito da hora. Olha lá, galera, olha isso, mano. Pô, a gente vai ter um personagem de ET no passe, mano. Olha que da hora. Sinceramente, é questão de gosto, lógico. Mas, mano, a gente tem um personagem de ET, como vocês podem ver, eu achei muito irado. E assim, se fosse só uma, uma roupa parecida tal, a gente até podia falar, mas, pô, é uma roupa parecida, mas não! Cara, vocês podem ver que é o rosto de ET, literalmente, cara. Então, assim, pra mim, melhor skin do passe é a do ET. O ET eu achei bem sinistro, bem da hora. Em seguida, eu curti o Lazarus, porque é tipo um zumbi de robô. Mas esse ET aí, cara. Ó! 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 Ah, galera, esse tesão aí pra mim, cara, é o mais legal do passe. Os outros personagens estão bem irado, mas é aquilo, né, galera? Vou ser sincero com vocês: o ET é o mais da hora do passe de batalha. para mim, é o personagem mais irado. Que eu mais curti, tanto que eu resolvi até dar um zoom aí, pra mostrar mais detalhado ele. Olha isso! Logo um tesão cara! Muito da hora, mano! Muito show de bola! O personagem mais da hora do passe de batalha, com certeza! para mim, ao menos, é esse ET, galera! E ali, ó, o trailer do passe de batalha tá dentro do jogo, dentro do código mobile. Tá vendo, ó, o trailer do passe de batalha de invasores orbitais está chegando, né? Então, achei bem legal aí o trailer. E o que eu mais gostei no passo de batalha, sem dúvida, foi o ETZão que eu achei muito irado, muito da hora, galera. Tá bem cheio de bola. Ótima noite para todo mundo. Tamo junto e é nós, galera. Agora que eu tô melhor, vou voltar a postar vídeo aí todo dia. Tamo junto.